Vos está escuchando Radio Energía Online. Síguenos vía Facebook Page Radio Energía Live, Instagram y website radioenergiaonline.net. Boa tarde, Pablo. Bem-vindo conosco aqui na Rádio Energia Online. Nós tomamos nota de um mail de nosso inbox com nossa rainha, de um teleton que você está preparado para organizar. Que vou por conta nosso ente não tocante de saque, dando nossa opinião. Oh, feliz tarde, Pablo Robertico. Seguro, maneira boa, tomamos nota de comunicado. Esta é uma chamada riba é solidariedade de nosso ente não. Para um teleton que não se chama Mitaduna, não necessariamente está bem de situação que nós estamos dentro, mas agora aqui está um momento que seguro o mundo completo está em crise, mas o nosso país também. Então, sempre bem, nós temos que ir na nossa busca, então, é um teleton com um grupo de homens e, a la vez, tem nome de futsal, Bank Corso, mas eu ainda conheço, mas está Fundação Udança para Corso, nós vamos sustentar e também fazer uma campanha nacional grande de solidariedade para dia 12 de maio próximo, nós vamos contribuir, então, Duna, para assim, nós vamos ter a mesma situação, mas tem alguma família não, que está hobby mais. Tem situação mais deplorável que nós, que também é coisa que houve mais afetar, no TPC para ajudar uma organização que vinha há anos, riba compartir combustível, turluna para a família, não, etc. Nós estamos assim, evento aqui, é Teleton especial aqui. Uma pergunta, é Teleton aqui, está marana um grupito que você tem registrado de gente não que tem necessidade para vir na remarca para ajudar? Seguro, Futsal Bank tem anos que vai ser aqui, então eu pensei também para Futsal Bank e Teleton fazer assim, okay. Que a gente não tem contato e também tu resta com a minha cerca, pois o Futsal Bank também está encarregado com a parte de SOE, que a gente tem pressão, pois tá onde a organização não corre mais tanto pressão de temporada de crise aqui, então eu pensei seguro para enfocar para sustentar uma organização assim aqui, mas também para a solidariedade nacional de nós mesmos, né? Compreender bem a face que nós estamos passando bem, antes para nós dar mais. Então, eu pensei também, a mitad de uma, para nós dar mais, compartir, então, querer a essência de solidariedade, nós sempre, né? Sempre nós estamos aqui. E Teleton aqui, o que você vai recordar em relação? Você vai focar mais tanto riba sem para portar de pote e ajuda ou você vai receber comestível e cena também? A intenção é para nós receber turcos que por seguro para ajuda e organização. Então, se tem gente que por uma pessoa através de uma situação que nunca nos não aprendirá a clube isso de. Mas especificamente sempre vai a parte financeira para ajudar a organização por ter mais mínimo. Então, também há turcos que é turcos está possível para que o Teleton aqui, para dentro de duas semanas aqui também nós lo pinta, dando mais detalhe mais específico cada um curso que está pinta, isso de na caminha para chegar no Teleton 2 de maio. Ok. Você está em preparação e hora e para por cabeça top turcos para o Teleton por tu maluga. Precisamente, toda vez que nós fazemos a chamada, adelantar, você vai para a turina e começar a preparar para nós balançar com o Tabaitim e evento aqui, e Teleton aqui, onde você vai carregar para a coisa boa também com diferente conceito de um Teleton novo, um grupo de OBNAN, INC LIE, Reino Maurício, Fio Samba e também Jean-Claire Santiago, tá, grupo de OBNAN com a Binita, carga junto com Gina Vandelar, para assim nos por mostrar como empresário não nós houve na aqui também tá aí para ajudar a comunidade, então bem com ideia na inovativo para ajudar segura a organização de Futsal Bank. Você tem programa de imaginar também média não para Teleton aqui? Sim, essa é a intenção para essa que eu vou transmitir na internacionalmente que me etabira uma campanha mediática agora que nós temos trâmite na Pacoa e canal em televisão etc. Tur colobe participar nessa aqui para intenção para ebira algo mediático que me para tur gente nacional completo nos guardo involucrar de processo de Teleton.
Você tem uma ideia cabana onde está aquele lugar em algum lugar? Na uma nossa veja, se é Teleton? Teleton, sim. Se é Teleton, vai em algum lugar de um showroom de Audi. Anto for de Nanan, ele vai transmitir para o tour médio na Dimens, nos locais de estado de crise, que é um tour rende, mas ter que ir na casa, etc. Os tours é selo, suceder para médio de forma digital. Ok. Pero mientras tanto, ya cubo tanta de preparação para por llegar na fase final, me te querete saque nante informação na principal que lobo por suministrar até agora aqui para nós, para nosso oyente. Sí. Seguro, seguro. E também estamos nós agradecidos na vota também, Robertico, por ter um espaço para nós por informar o oyente, para nós preparando, para nós de verdade, em tempo aqui, estar juntos, para nós surpassar o período aqui. Então, é a essência de sempre vai nós como do oyente para compartilhar, ora, o saco, nós assim, na casca, se um por comer, mais por comer. Então, se tem comida, você vai nos compartilhar, de tempo aqui, com nós sabemos, que não é fácil para nós, mas tem que ter pior com nós. Então, nós por ajuda, então, PCI dia 2 de meia, com o Teleton de Mita Duna, nós estamos para nos mandar uma massa. Qualquer pessoa que te escuta, me te imagina, o governo já mencionou certo número não, e também que você pode chamar, mas você também via o sistema de WhatsApp para você tomar contato com o Vutsel Banco, te ajuda, com a tua instância, que te ajuda naturalmente, tu está com a necessidade atual. Necessidade, preciso. Okay. É pessoa não, que no momento não, que te escuta, nós, o que você pode dizer, tá, se não te deseja ajuda, não tem que tomar contato agora e via o sistema de WhatsApp ou chama o Vutsel Banco. Sim, passou um rato, não tem um processo com registrar a família, não tem mais necessidade, que não tem mais na experiência da UNO sumamente válido. Passou da uma organização assim, que tem que renombrar, que tem traja, que tem capacidade também para por atender. Então, tá precisa e fundação aqui, seguro, mas nem é uma fundação ajudada para o Corsol. Que tem anos assim, nessa aqui, nossa sociedade passou por aqui, era de um formato que existia. Então, como tem que fortificar, então, fortificando, não, não está fortificando os países também. Me quero mencionar a fecha, trouxe com bastante pendente para o Teleton? 2 de meio. Sim, já sabe, 2 de meio em outro lugar, pois aqui 2 de manhã, que vai andar a nos preparar, só para botar uma coisa de banda, para no momento que o Teleton vem de Bela, chama, contribui, tudo o local que não pode dar para assim e nos pôr. Tem um Teleton exitoso, mas também passa um período que não sabe, que não sabe, contribuir com outro, ajuda outro, suavizar o dolor, etc. Assim, com nós também, gente. Wendel Marcelina, danke para compartir com nós a ideia aqui e para nós ouvintes na altura de Teleton que está na caminha, mas, mientras tanto, o dia não está acercando, nós tomamos contato com Cuba para nós mirar contato e desenvolver para o que está Teleton que está pendente. Seguro, seguro. Se sempre vai livre, então também. Mañana te pisa que te bocas, anto la gaba nos tour, ta cuida otro, anto valora otro más, sin temporada. Danke pe información, un feliz día. Danke igualmente. Vota escuchando Radio Energía Online.